Senhor Moreira, o senhor lembra aproximadamente a época em que nós começamos a trabalhar juntos? Sim, em 1980. O senhor lembra em que setor exatamente nós trabalhamos juntos? Na perícia médica do Ministério da Saúde. Perícia médica? Foi dentro do Hospital do Câncer? Não. Era na Avenida Brasil, 4036. Um prédio, me lembro, do Ministério da Saúde. O senhor lembra que havia um órgão que funcionava lá? Era a 15ª Delegacia de Saúde. Delegacia de Saúde. O senhor, por acaso, se recorda se eu ia todo dia ou se havia alguma... Era alguns Não. dias? O senhor ia terças e quintas. Eu ia terças e quintas. É. E as segundas, quartas e sextas? A segunda, quartas e sexta ia o doutor Renato, que era o médico clínico. Médico clínico. Bom, eu ia terça e quinta de modo aleatório ou havia uma escala? Não, havia uma escala. Quem fazia a escala? Feita pelo próprio doutor Renato, que era o chefe do setor. Sim. É interessante uma pergunta ainda. O senhor se recorda, nessa época, o que era que nós fazíamos? Agora, em vez de o senhor dizer para mim, diga, por favor, para o telespectador, né? Nós faríamos a revisão de aposentadoria nacional, aposentadoria local, licença, né, isso, admissão e as pensões de viúva. Pensões de viúva. Nós não atendíamos só funcionários do Hospital do Câncer. Não. Diversos órgãos federais. Nós trabalhamos lá alguns anos e houve uma transferência para extinguir essa delegacia, ou levaram para Brasília e nos transferiram a biometria. O senhor lembra para onde nós fomos? Fomos para o Instituto Nacional de Câncer. Instituto Nacional. Agora que é preciso ter cuidado aqui, para o telespectador. Instituto Nacional do Câncer, mas nós não fomos para dentro do hospital, fomos? Não. Para onde nós fomos? Fomos para a Rua do Resende, 128, onde trabalhava a parte administrativa do câncer. Isso, a parte administrativa. Havia, inclusive, um setorzinho. O departamento pessoal. Departamento pessoal. O que é importante para o telespectador, com a documentação aqui, ao vivo do senhor Moreira, o que ele está dizendo, é que nós não trabalhávamos dentro do hospital, era sempre fora, em outros órgãos. Sempre fora. Órgãos do Instituto, quer dizer, exatamente, até do Ministério da Saúde, mas não dentro do hospital. Nós ficamos, eu me recordo, mais ou menos em 89, eu pedi uma licença. O senhor se recorda para que foi? Sim, para concorrer à presidência da República. Licença remunerada, normal. A que eu tinha direito. Aí acabou a licença, eu não fui eleito presidente da República, evidente, e voltei a trabalhar. Sim. E aí houve um fenômeno, vê se o senhor se recorda, ligado ao presidente Collor, lembra? Ah, sim. O senhor lembra? Ele colocou em disponibilidade o senhor e centenas de outros funcionários. Isso, fomos colocados em disponibilidade. A imprensa disse que foi por falta. O senhor se lembra da época? Houve algum critério para isso? Não. Tanto não houve critério, é bom que o telespectador saiba que cientistas como o professor Aristides Pinto, que ele também, foram colocados, exatamente, cientistas em disponibilidade. Mas aí, tanto não havia critério que voltamos. O senhor lembra? Lembro. Todos foram reintegrados. Todos. Lembra disso? Todos. Reintegrados. Foram. Aí, por volta de 92, eu pedi licença sem vencimentos. Exatamente. O senhor lembra disso? Lembro também. Lembra também? Sim. O senhor lembra para que foi que eu pedi? O senhor queria reestruturar o seu partido, que havia algumas falhas. Organizá-lo no Brasil inteiro, no exatamente. Brasil inteiro. Eu precisava de tempo para rodar. De tempo. Mas aí eu pedi licença sem vencimentos. Sem vencimentos. Eu não queria receber sem trabalhar, o contrário do que a imprensa espalhou. Senhor Moreira, aí... expirou essa licença em 94 e houve um período pequenininho. O senhor lembra disso? Sim, que nós voltamos para o hospital. Mas aí, para dentro mesmo. É, para dentro. Você trabalhar dentro do hospital. Isso não durou muito. Não durou pouco. Aí eu pedi licença para... concorrer outra vez. Outra vez a eleição presidencial, em 94. Exato. Uma pergunta que é importante também. Senhor Moreira, existe alguma possibilidade, alguma, de nesse tempo todo, como foi espalhado, eu receber sem trabalhar, sei lá? Existe essa possibilidade? Não existe? Não existe a possibilidade. Por que não existe? Porque o senhor era o único cardiologista que existia. Para o senhor não trabalhar, nem eu, nem tampouco o chefe clínico poderia trabalhar. Quando o senhor diz era o único que existia, quer dizer, trabalhando na perícia. Na perícia. Que havia outros no hospital. Outros no hospital. Lá na Avenida Brasil, onde eu dava os laudos, havia mais alguém? Não. O senhor lembra do volume de trabalho daquela época? Eu fazia uma média de 40, 50 eletrocardiogramas por dia. E quem dava os laudos? Era o senhor. Eu não ia todo dia, já amarrava. Não ia todo Eles dia. Eram acumulados. Acumulados. Para as terças. Terças e quintas. Veja o telespectador como foi tudo contado de modo bem diferente pela empresa. Terça e quinta. E quando nós fomos para a Rua do Resende? O movimento era o mesmo? Não, o volume era menor. Bem caía. Menor lá. Senhor Moreira, se isso era impossível, como o senhor mesmo está documentando aqui ao vivo, né? Se era impossível, eu pergunto para o senhor, a que é que o senhor atribui toda essa gritaria que foi feita na última semana das eleições? Contra mim. Eu acredito que pelo senhor ter vindo de uma família pobre e ter atingido a tão alto nível, seja uma ameaça e está dando dor de cabeça a eles. Senhor Moreira, muito obrigado pela sua presença. Muito obrigado.